Amigos do portal JC 24 Horas, aconteceu um acidente de trabalho aqui na Avenida Bucar Neto. Olha só, esse profissional que era da cidade teve um acidente de trabalho e caiu aqui dessa escada. E o pior de tudo é que na véspera da audiência pública para falar sobre a saúde de Floriano, ele está aguardando há muito tempo pelo SAMU. Nós chegamos agora há pouco, mas fomos acionados a questão dos 10 ou 15 minutos. E as pessoas aqui estão dizendo que já aproximadamente 50 minutos é o tempo que ele está esperando, né? Bom, chegamos quase junto com o SAMU está vindo aí, vamos registrar a chegada dele. Ele... Fala aí. Uma hora e 10 minutos. Fala aí. Quer falar com a pessoa? Então tá aí, esse cidadão trabalhando nessa empresa aí da Eletrobras, ele caiu do poste, né? Teve um acidente de trabalho. O trânsito está aqui quase ajudado, a equipe do SAMU está chegando nesse momento para prestar socorro para ele. Então tá aí, o pessoal do SAMU chegando agora, tá aí. O portal já está sendo registrado para você ao vivo esse acidente de trabalho. E a vítima está sendo socorrida nesse momento pela equipe do SAMU. Né? O policiamento está funcionado também porque o trânsito ficou tumultuado aqui no local. Também as pessoas reclamando do tempo de demora da equipe do SAMU. Nós vamos registrar aqui do outro ângulo, certo? Segundo a informação que a gente recebeu aí das pessoas que nos acionaram, ele caiu do poste, né? Mas ele está consciente, a gente pode perceber agora há pouco, deu para ver ele movimentando a perna, então significa que está consciente, né? Vamos pedir a Deus que não tenha havido algum problema relacionado com a coluna e coisas desse tipo. O pessoal do SAMU já está em ação. Falamos agora há pouco que a polícia militar também foi acionado, né? Só os colegas de trabalho dele estão aqui acompanhando e nós registrando para vocês esse fato lamentável. Assim que nós chegamos, o pessoal reclamava da demora do SAMU. Segundo informação de populares, cerca de 50 minutos. Tivemos a informação também de que a equipe, a única que estava no atendimento, conduzindo um paciente para um exame. Claro, informações que a gente recebeu, mas é fácil de confirmar ou não. Certo? É fácil de confirmar ou não. Viu? Então tá aí, pessoal. Essa é a realidade. O profissional de eletricidade, durante seu trabalho, estava indo alto daquela escada e, por motivo que ainda não sabemos, ele caiu, né? Descontrolou e caiu. O SAMU, nesse momento, presta socorro. Está conduzindo, colocando ele na rampa, chamada, né? A rampa, para em seguida levar para o hospital Tibério Nunes. Não pode perceber que ele está fechando de dores, até porque não é para menos, né? Mas só o fato de estar consciente já é uma grande bênção. A outra bênção é que não haja sequelas na consequência da queda. Vamos pedir a Deus que isso aconteça, que ele se recupere rapidamente e que no final tudo acabe bem. Estamos aqui registrando para você ao vivo da Avenida Bucar Neto esse acidente que aconteceu agora há pouco, né? Com esse profissional de eletricidade, aí da equipe da Eletrobras, né? Os colegas apontando aí para o lado da escada, onde ele caiu. Ele estava em plena atividade. Ana Paula perguntando se foi choque. Olha, nós não sabemos, né? Ele estava mexendo com a eletricidade, né? Mas talvez não, porque ele está consciente. Ele, né? Geralmente o choque tira o sentido das pessoas, mas de qualquer maneira nós não sabemos ainda a informação se foi ou não choque. Tem a equipe da Polícia Militar aqui, Miranda. Tem alguma informação sobre o que levou a queda? O sargento Denis está ali mais à frente. Pronto. Para se pronunciar aqui. Beleza. Tá aí, olha só. O pessoal aqui da Polícia Militar evitando um acidente, né? Controlando aqui o trânsito, que ficou congestionado. A vida do Caneto é de intenso movimento, né? De intenso movimento. E nessa hora, principalmente ao horário de final de expediente, né, o comércio já chegando ao horário de fechamento, e a tendência é essa. A PM aqui em ação evitando o acidente, né, sargento? Com certeza, porque como aqui é um fluxo de veículos é muito grande, a necessidade de estar ajudando aqui o pessoal para facilitar o serviço deles. Como o senhor pode ver, são muito curiosos, aí já acumulam próximo ao local do acidente, terminam causando outro provável acidente. Em relação a ele, não se sabe se foi choque ou foi... Não se sabe ainda. São os acionados de Copom para vir dar um apoio aqui, que havia tinha acontecido esse acidente.
atrás e o SAMU já estava vindo, a gente veio dar apoio a eles. Ok, então. Muito obrigado, bom trabalho. Tá aí as palavras da Sargento Denis, né, para o portal JC 24 horas, falando sobre esse acidente envolvendo esse funcionário da Eletrobras. Está aqui meu amigo da TV Alvorada, hein, Guerreirão? Tudo bom, meu amigo? Então tá aí, já foi colocado na rampa, agora o próximo passo é colocar na maca, em seguida na ambulância e daí seguir para o hospital do Libério Nunes. O Emerson tá dizendo que foi uma hora para o SAMU chegar. Rapaz, partindo do princípio que você não esteja equivocado, é muito tempo, né? Mas é isso mesmo, a gente teve as informações, quando a gente foi acionado para cá, tivemos as informações aqui sobre a demora, informação concreta de quem realmente sabe de que o SAMU estava em outra ocorrência. Que ocorrência é essa? Conduzindo um paciente para o exame na clínica. Essa é a informação que a gente recebeu. Então tá aí, pessoal. O portal JC 24 horas registrando ao vivo esse acidente aqui na Avenida Bucar Neto, um acidente de trabalho, onde o cidadão ele caiu do alto daquela escada. Né? Não sabemos se sofreu alguma descarga elétrica ou se foi apenas um descontrole. Né? Isso aí, a essa altura do campeonato, é o de menos. Né? A essa altura do campeonato é o de menos. O importante é que aconteceu um fato, infelizmente, mas já está sendo socorrido. O John Kennedy perguntando onde foi, meu amigo, aqui na Bucar Neto, mas precisamente aqui, a escada estava colocada aí na parede do Seu Queba, aí da Seu Queba Autopeças, certo? Então tá aí, né? O pessoal retira a escada, o SAMU já vai retirando o rapaz do local, e é claro, o JC registrando e também se retirando. Eu nem informação sobre o acidente não, né? Se foi eletrocutado. Não, só queda. Ah, pronto, então tá aí. Informação dos companheiros de trabalho, foi apenas a queda. Não teve o choque elétrico, graças a Deus. Menos mal, né? Menos mal que não teve a questão do choque elétrico. Foi apenas a queda. Nesse momento o pessoal do SAMU está fazendo os primeiros atendimentos ainda na ambulância, que é assim o procedimento, para esse vai recebendo. Bom, missão cumprida por parte do JC, a gente agradece a todos que acompanharam a gente, agradece as pessoas que nos informaram e pede que sempre façam isso, porque sempre que a gente é informado de qualquer problema, a gente faz questão de registrar para que a notícia saia na íntegra, sem alarde, sem exagero. Portal JC, 24 horas com você. Ah, pera aí. Marcos Vinícius. O nome do rapaz, Carlos, é o Marcos Vinícius. Marcos Vinícius é o nome do rapaz que foi vindo para aí, tá ok? Agora sim, Portal JC, 24 horas com você.